Tour Internacional. E olha, considera este aqui o aragonês a melhor relação de fiscalidade até aos 15 euros por cal. Todos. Tem o topo de gama que é o par de cima reserva. O par de cima reserva e o Toriga Nacional estão os dois um pouco equiparados entre os dois. São os topos de gama. Não estraguem isto.